Olá pessoal, bem-vindo ao Wellington, canal Novos Colecionadores. Hoje eu estou trazendo aqui para vocês a cédula de R$ 5,00 e R$ 2,00. Vou apresentar detalhes, né, que faz com que essa cédula seja distinta e tenha um valor mais agregado para negociação. Mas antes, inscreva no canal, curta, compartilha, deixe seu like, seu comentário e dê essa força para o canal crescer. E vamos que vamos! Uau! Aqui estão duas cédulas distintas, mas genuínas, né? Por dois detalhes. Primeiro, seu estado de conservação. Huerto, essa cédula não é rara. Não, elas não são raras. Por quê? A de R$ 2,00, nós tivemos 74 milhões e 400 mil cédulas impressas. A de R$ 5,00, nós tivemos 76 milhões e 200 mil cédulas impressas. De que ano? A AA é do ano de 2013. O que eu tenho de especial nessa cédula é seu estado de conservação. No estado FE, não foi manuseado pelas mãos, não entrou em circulação. E o outro detalhe é esse daqui. Duas cédulas distintas com o número de série idênticas. Que maravilha, hein, pessoal? Eu vou estar apresentando para vocês o preço delas em catálogo. Elas não têm valores agregado, mas o estado de conservação delas e esse número de série são temperos, né? Quando você está iniciando a sua coleção, que faz a diferença e agrega valores à sua coleção. Vamos que vamos. Vamos ao preço da cédula de R$ 2,00 a de 2013. Eu já tinha dito para vocês, né? 74 milhões e 400 mil cédulas impressas. Não é uma cédula rara. Soberba, ela tem o valor de face. E no estado FE, R$ 7,00. Ok? Vamos para a cédula de R$ 5,00. Vamos que vamos. Vamos ao preço da nossa AA, R$ 5,00. Aqui está ela, quantidade 76 milhões e 200 mil cédulas impressas. Soberba, seu valor de face. E FE, R$ 10,00. Fica uma pergunta para nós. Quanto vale essas duas cédulas com esses detalhes genuínos? Seu estado FE e o mesmo número de série. Fica com Deus. Um forte abraço e até o próximo vídeo com novidades para todos vocês. Vamos que vamos!